Aqui com o nosso noticiário, vamos abordar alguns casos no Balanço Geral Manhã. Olha só que história, virou para cá. Uma mulher viveu momentos de pânico, de terror ontem à noite. Ela teve a casa invadida por criminosos e pediu socorro pelas redes sociais. O carro do irmão dela foi levado pelos bandidos. A polícia realizou várias buscas na região, mas não obteve nenhum sucesso. A dona da casa, o filho dela e o irmão ficaram 20 minutos na mira dos assaltantes, dos bandidos. Assim que ela mandou as mensagens, a polícia se mobilizou. Você está vendo aqui o caso que aconteceu ontem à noite na capital sergipana. Os assaltantes, eles conseguiram fugir. A gente vai agora acompanhar a reportagem completa deste drama vivido por uma família. Põe no ar. Nos áudios, o desespero de uma mãe que foi obrigada a ver criminosos apontando uma arma para a cabeça de seu filho e um familiar. Dois caras entraram aqui agora na minha casa, levaram o carro do meu irmão, levou bolsa, levou tudo, tô desesperada, armada, botaram arma na minha cabeça, na cabeça do meu filho, na cabeça do meu irmão. Façam alguma coisa, levaram o Fox prata do meu irmão. Agora, aqui no escritório, arrancaram câmera, arrancaram tudo, televisão, tudo, fizeram rapa. O assalto ocorreu em uma residência da rua João Gomes, no conjunto Médici 1, por volta das 7 horas da noite. Os bandidos renderam a família, que ficou sob ameaça dos criminosos por cerca de 20 minutos. Eles chegaram a pé, mas saíram levando o carro de uma das vítimas. As buscas foram feitas por vários bairros da capital sergipana. A ousadia do suspeito chamou a atenção da polícia. Ainda com medo e muito nervosa, a mulher falou com nossa equipe sobre os momentos de terror. Ela conta os detalhes do assalto. Por volta das 7 horas da noite, a gente estava carregando o carro para sair. E acabou que chegou por trás, colocou a arma na cabeça, na minha cabeça, do meu irmão e do meu filho. Mandou a gente entrar. Trancou a gente dentro de casa. Daí saiu procurando os pertences, TV, com as câmeras, celulares, e ameaçando o tempo todo, entendeu? Sei que foi traumática a situação, nunca esperei passar por isso. Depois do choque, as palavras são de gratidão. Deu arma na cabeça do meu irmão, falou que ia matar ele, falando que ele era polícia. Meu irmão se identificou dizendo que não era, mostrou a carteira dele da OAB. E, pela graça de Deus, fomos livres dessa situação. Meu Deus do céu, foi por pouco. Você acompanhou aí, acabou de acompanhar o relato desta mulher que viu o próprio filho sendo ameaçado, viu o próprio filho à beira da morte por causa desta invasão ocorrida aqui na capital sergipana, lá no Médici, desses bandidos que entraram e, apesar de todo o aparato, né, tecnológico aí de monitoramento, a polícia ainda não conseguiu identificar os suspeitos de terem cometido esse crime, os acusados de terem roubado o veículo da família desta mulher, que pediu socorro pelo WhatsApp e começou a mandar o áudio para ver se alguém poderia fazer alguma coisa, porque foram 20 minutos ali que não passaram para esta família, que foi ameaçada pelos malas, pelos pombos sujos que estiveram aí neste imóvel e acabaram levando alguns pertences. Entre os materiais levados está o carro da família, que ainda não foi recuperado. A polícia permanece ainda no caso, em busca de localizar este veículo e também identificar os bandidos, o grupo de bandidos que invadiu este imóvel ontem à noite na capital sergipana. Um absurdo a situação de violência em que nós estamos vivenciando ao longo dos anos. E a gente sabe que, apesar dos esforços, ainda é falha a questão da segurança pública devido aí à quantidade de crimes que ocorrem. É um trabalho constante e que deve ser sempre mantido, mas a gente sabe que bandido tem para tudo quanto é lado. O problema, pessoal, não é apenas colocar policial na rua, é mudar a estrutura de educação desse país, porque enquanto a educação ela não for a prioridade, de fato, bandidos estão sendo formados nas periferias, ou nos centros urbanos, ou no interior, onde quer que seja. Infelizmente, a criminalidade está aí e está por toda parte, assustando a comunidade sergipana. Agora vem para cá, porque...